meu nome é Ana Freitas e hoje vamos conversar sobre assessorias, que muitos perguntam, muitos têm dúvida, e hoje eu vou apresentar algumas para vocês, vou dizer benefícios e capaz que não tão benefícios. Vamos lá? E antes de mais nada, você já sabe, vão dando like, vão comentando, compartilhando com quem se interessa, um amiguinho que tá querendo vir para cá também, e vamos lá! Bom, e para começar, vamos começar dizendo o mais importante para você escolher a sua assessoria. A primeira coisa é saber as suas prioridades. Você contrataria a assessoria para quê? Para fazer seu documento, para só te inscrever na faculdade, para te ensinar como andar na cidade, se você quer incluir um curso de castelhano. Tudo depende das suas prioridades e o que você está buscando, né? Outra coisa muito importante, gente, é analise muito bem, veja as qualificações da assessoria que você está vendo, veja várias opções, veja se tem muitas pessoas comentando coisas boas, coisas ruins, porque isso vai demonstrar que a empresa é séria e que não é um golpe, entendeu? Porque, acredite ou não, tem gente que dá golpe com as assessorias e... Então, para você evitar qualquer situação ruim, primeiro veja as pessoas comentando e dizendo que essa tá boa, que eu fiz aí e tal. E aí você escolhe qual assessoria você gosta mais e que você vai contratar. Outra coisa é o seu bolso, né? Também tem assessorias que são muito caras e capaz que vai além das suas contas, do que você pode gastar com isso, né? Então, vale muito a pena analisar e procurar com calma. Bom, agora com essa situação que está acontecendo no mundo, né? As fronteiras fechadas e tal, que infelizmente fizeram nossos planos serem passados para outro dia, para outra data, para outro momento, que agora não se pode fazer nada. Você vai ter tempo de procurar tranquila, de analisar e né, encontrar a assessoria que você mais goste, que mais se encaixe nas suas prioridades, né? Bom, a minha assessoria foi a Fles Intercâmbios. Todas as assessorias que eu citar aqui hoje, sim, eu vou deixar o link do Facebook de cada assessoria. E as outras, com exceção da minha, né? Porque aí eu vou contar a minha experiência com essa assessoria. As outras eu tirei por mais comentários, por pessoas que mais quantidade de pessoas indicando, né? Muitas pessoas falando dessas assessorias, falando bem dessas assessorias. Então, eu imagino que são empresas sérias e que muita gente veio por elas, né? Enfim. Então, a minha assessoria foi Fles Intercâmbios. A Fles... Eu contratei um pacote que eu, na verdade, eu não lembro certo quanto foi, porque já faz 6 anos, gente. Eu acho que foi R$ 2.000, mais ou menos, que foi o pacote mais caro nesse momento que eles tinham, que estava incluído, que eles iam me assessorar por um ano aqui, que eles iam me ajudar, que eles iam me ensinar a andar de metrô, que eles iam me matricular na faculdade. Iam me mostrar o caminho da faculdade para minha casa para a faculdade, iam me ajudar a conseguir a casa, né, a moradia aqui, e tudo isso por um ano. Então, qualquer coisa que me acontecesse, que eu precisasse de ajuda, eles estariam por mim, né, e tudo isso estava incluído no contrato. E além de tudo, também tinha 20 horas de aula de espanhol na IBRA, que é um instituto muito bom, muito reconhecido aqui. 20 horas não são muitas, mas você faz aí. Se você gostou, você pode continuar pagando, né? Se você quiser e se dá certo. E as assessorias que eu vou citar aqui, eu anotei elas, é a Allianz, a Fles Intercâmbios, que foi a que eu vim, a AEP, que é a Assessoria Estudantil Particular. Vocês têm a Assessoria Advanced, Assessoria Educar e Estudar em Rosário, né, se caso vocês vão para lá.
Acesso MED. Não sei se eu falei muito rápido, mas como eu falei pra vocês, eu vou deixar o link embaixo de cada uma e vocês podem analisar e entrar na página deles e consultar e perguntar preço e, né, vocês já sabem. Bom, muitas assessorias também, além de assessorar em Buenos Aires, também assessoram em outras cidades, tipo Rosário, tipo Córdoba, não sei. Cada assessoria tem a sua dinâmica de trabalho e tem capaz a sua filial lá, né? Seus sócios em outros lugares. Então, todas essas que eu passei aqui pra vocês, vocês podem consultar isso. Não, não quero Buenos Aires, quero tal lugar, e eles vão te ajudar mesmo assim, tá bom? E, gente, por hoje é só, tá? Eu vim rapidinho aqui pra mostrar pra vocês, porque eu vi que vocês estavam perguntando bastante. Inclusive, uma moça me perguntou no comentário. E esse já era um vídeo que eu tinha pra fazer faz um tempinho. Na verdade, eu ia postar ele ontem e não tive tempo porque eu tô estudando, né? Já no fim de semana eu tenho prova. Mas eu pude vir aqui hoje. Por hoje é só, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Obrigada por assistir até aqui, tá bom? Um beijinho pra vocês e tchau, tchau!